Areia luminosa nessa escuridão, bela como a luz da lua, estrela do oriente nesses mares do sul. Clareia azul no céu, na paisagem, será magia, miragem, milagres, será mistério. E clara como a luz do sol, clareia luminosa nessa escuridão. Bela como a luz da lua, estrela do oriente nesses mares do sul. Clareia azul no céu, na paisagem, será magia, miragem, milagre, será mistério. Prateando horizontes, brilham rios, fontes, numa cascata de luz. No espelho dessas águas, vejo a face luminosa do amor. As ondas vão e são como o tempo. Luz do divinal querer, seria uma sereia ou seria só delírio tropical? Fantasias ou será sonho de criança sob o sol da manhã? O sonho de criança sob o sol da manhã. O sonho de criança sob o sol da manhã. Há muito tempo que falo de natureza e amor, das coisas mais simples dos homens de Deus. Tenho sempre a esperança, acredito no azul e nove planetas. Toda manhã depende de mim, depende de nós. Escuto silêncio, ouço uma voz que vem de Deus e enche de luz toda a nossa tribo. Somos todos índios. Tenho pensado na vida, no prazer de viver, nas coisas bonitas entre eu e você. Meu canto sempre é de luta por um mundo de paz, cuidar das florestas e dos animais. Depende de mim, depende de nós. Escuto o silêncio, ouço uma voz que vem de dentro e enche de luz toda a nossa tribo. Somos todos índios. E agora vai? Vambora! Tenho pensado na vida, no prazer de viver, das coisas bonitas entre eu e você. Meu canto sempre é de luta por um mundo de paz, cuidar das florestas e dos animais. Depende, depende de nós. Escuto o silêncio, ouço uma voz que vem de dentro. Marcelo passa toda hora pra lá e pra cá. É, toda a nossa tribo. Já tomou 10 campanhas.
somos todos índios. Depende de mim, depende de nós. Escuto silêncio, ouço uma voz que vem de dentro e enche de luz toda nossa tribo. Somos todos índios, Biel. Gabriel Luz. Lindson Rodrigues comigo aqui, todo mascarado. Tá no grupo de risco, só? É verdade. Eu não posso usar, não. Como é que bebe? Verdade, verdade. Oi! Beleza, você que está escutando aí do outro lado, aí atrasou um pouquinho devido ao problema de internet, mas os meninos da Milcis já chegaram aqui para tentar resolver, a gente baixou um pouquinho a qualidade também, hoje está um problema lá de Salvador, para chegar até aqui, vocês não estão me vendo, mas eu estou aqui intocado, não é comigo não. Olha só, você, live, sabe como é que funciona, só funciona se você compartilhar, vamos doar também aí o que você puder de cesta básica, também tem um QR Code aí na tela, para que você possa fazer a sua doação. Se você estiver escutando o som, está tudo legal, manda um ok, diz que o som está chegando bacana. Facebook e YouTube do Caçutinga, você pode acompanhar a gente aí, que está tudo certinho. Derruba, derruba! Chama, Everton! Você joga aí agora aí, meu irmão, bota aí. Salve. Aproveita para tomar uma cerveja! Cansei de ficar sozinho, a rua não tem carinho. Me leva pra casa, do amor sempre fui o bandido, e agora que estou perdido. Leva pra casa. Tive que perder você pra ver que estava errado. Cansei de ver só nascer sem ter você do lado. Hoje eu sei e me sempre a pessoa errada, e o amor que ganhei só você não valeu nada, não valeu nada. Me leva pra casa, Marrone. Leva pra casa. Valeu, Biel, segunda voz massa. Hoje eu sei e achei quem eu tanto procurava. Meu amor, só você. Me leva pra casa. Melhorando. Me leva pra casa. Não valeu nada, me leva pra casa. Marcelo, Marcelo. Hoje eu sei
e me dê sempre a pessoa errada. E o amor que ganhei só eu sei. Não valeu nada, não valeu nada. Me leva pra casa, me leva pra casa. Aí, só funcionou, não foi? Tá rolando, tá rolando, a live tá rolando. Você funcionou. Compartilha aí, viu? Deixa eu mandar, posso começar a mandar uns abraços pode, aqui? Pode, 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 deve. Mandar uns abraços aqui pro povo aqui, senão o bicho pega, viu, Sibineiro? Certo. Olha, você que tá aí acompanhando a live, você, por favor, mande aquele alô, se você quiser mandar um alô. Alô, Anderson Carvalho, você que tá no, aí no Pará, meu irmão. Você que ganha muito dinheiro, você, por favor, tire a porra das cobras do bolso. Escorpião do bolso. Dos escorpião do bolso. Chega no QR Code aí na frente aí, que é tecnologia avançada. É, aqui é a tecnologia avançada, meu irmão. Bote aí, por favor, e doe. Jamanta. Doe, Jamanta. Grande abraço para você também acompanhando aí, aqui no Facebook do Caçutinga. Hoje a live do Boteco Alambique de Everton Luiz. Ó, Flávia Marques também compartilhando. Obrigado, demorou, Flávia. Véio, mas... É, Neto Ferreira, show! Dilza Fernandes, boa noite, galera. Bidu Blues, alô, Bidu, tá lá na Floripa. Bidu tá longe também. Tá longe pra caramba. Saudade, Bidu. Marcos Valucci, aí, Valucci, parceirão também, junto aí na live, tá aqui Marquinhos. Junto com a gente. Isso aí, coloca a câmera do celular. Marisa Ferreira coloca, falando aí, ó. Coloca a câmera próximo aí do QR Code aí, ó. Dá uma chegada aí, dá essa doação. Vamos fazer essa doação. Você também pode deixar aqui no Boteco Alambique, deixa a sua doação, deixa aí um negócio de um. É, só não vale sal. Cesta básica. Sal não. Só não pode sal, né? Sal eu vou comprar, eu trago pra sua. Sal... Tá aí, bora, gente. Lá. Demorou, como eu tô falando pra vocês. Deu um pequeno problema na internet. Mas o menino da Milcista vieram aqui para começar. A gente, infelizmente, a gente não está trabalhando na qualidade que a gente queria, mas está chegando som e imagem para você. Diz como é que está, manda mensagem para a gente. Vai ser um prazer também ver a tua mensagem aqui. YouTube do Caçutinga também está rolando, viu, gente? Alô, Everton Luiz, é com você, pai. Caçutinga. Vamos fazer aquela que a gente estava brincando aqui antes da live. Olha, Everton, Neinho, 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 tá doendo R$200. Neinho tirou a mão, tirou o escorpião do bolso. Alô, Neinho, muito obrigado. Valeu, Neinho, parceiro. Ney Bastos. Obrigado, velho. Neinho doando R$200. Rapaz. Hoje vai... O bicho tá pegando em casa. Vamos lá. É eu cantando você. Eu tô aqui crendo que é Biel cantando. Então vamos lá. Quando tá escuro e ninguém te ouve, quando chega a noite e você pode chorar, há uma luz no túnel dos desesperados, há um cacho morto pra quem precisa chegar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, vê se não vai demorar. Uma noite longa pra uma vida curta, mas já não importa, basta poder te ajudar. E são tantas marcas que já fazem parte do que eu sou agora, mas ainda sem me virar. Eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, pra ver se não vai demorar. Vai. Cervejaria Cristal, muito obrigado pelo apoio.
Vita Clean, nossa amiga Bruna, doutora Karina Villani, grande abraço. Elite Som, Wesley. Um abraço a Milciste, que a gente teve um trabalhão até agora aqui para resolver um probleminha aqui, mas vai dar tudo certo. Uma noite longa pra uma vida curta, mas já não importa, basta poder te ajudar. São tantas marcas que já fazem parte do que eu sou agora, mas ainda sem me virar, eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, vê se não vai demorar. Uma noite longa pra uma vida curta, mas já não importa, basta poder te ajudar. E são tantas marcas que já fazem parte do que eu sou agora, mas ainda sem me virar, eu tô na lanterna dos afogados, eu tô te esperando, vê se não vai demorar. Bom tocar com músico bom, viu, bicho? Hoje a gente só para 4:30 da manhã, porque aí vai compensar o atrasozinho que teve. Pode ser, senhor? 4:30. Não se preocupe não, que tem lasanha aí de Viviane que já tá pronta aí, tem tudo aí pra gente comer. Solution, energia solar. Meus grandes amigos, Reinaldo, Val Abreu. Ética Consultoria e Assessoria de meu amigo Eri, meu amigo de infância Thiago, muito obrigado pelo apoio. Faz tanto frio, me dá vontade de saber aonde está você, me telefona, me chama. Tão vazio e a noite fica sem porquê. Aonde está você? Me telefona, me chama. Mágica, cadê você? E nem sempre se vê.
mágica. No absurdo e mágica. Mágica. No absurdo, mágica, mágica, cadê você? Nem sempre se vê. Mágica, no absurdo, mágica, mágica. Na hora de Bia fazer o solo, ele vai virar o celular. Aí. Tá massa. Tem doação chegando, tem doação chegando, tem doação chegando. Maravilha, maravilha. Nem sempre se vê. Fala, Vitor Lopes. Que beleza, Everton Luiz, que beleza. Que beleza, garoto. Bora. Olha só, gente, a Brunante tá doando aí 50 máscaras. A Brunante, parabéns, obrigado aí, viu? A Brunante, minha tia Irá, Bruno, Toniela. Tonho e Irá, né? Isso. Tonho e Irá, 5 quilos. De o que, vai? 5 quilos de arroz. É porque a letra de Viviane realmente. 4 quilos de feijão, 1 quilo de fubá. Menino, olha, já tem aí, viu? Neinho da Paraguaçu doou R$200 também. 200 conto de Neinho, isso é incrível. Obrigado, Neinho, de baixo, um abraço. Neinho da Paraguaçu. Selma da SS Tecidos também, uma cesta básica, tá doando também. Marisa Ferreira tá doando R$100. Chama! Como é que vai? Talentos da Serra daqui. Talentos da Serra, escolhendo futebol. 10 quilos de alimento. Isso, Fabrício. Milene e Laí, uma cesta básica. Silvia Maria Mato, 5 cestas. Laí, Laí botou a mão no bolso. Edilene Ferreira está dando 55 quilos de alimento. 55 quilos de alimento, Edilene Ferreira, muito obrigado. Você que está assistindo a live aí, você vai dizendo de onde você está assistindo a live, para que a gente possa saber da que cidade você está. Olha só, o Adi também tá doando aqui, ó, no YouTube. Vamos acompanhar no YouTube também. A gente vai ficando doido com tanta doação aqui, ó. O Adi Sóstenes está doando uma cesta básica, viu, gente? O Vitor Gordo também está assistindo aqui. Diz que vai fazer a doação dele. Um abraço para Vitor Gordo. Restaurante do Gordo. Deixa eu até botar aqui para mostrar a nossa técnica aqui hoje aqui. Deixa eu ver se dá para a gente ver nossa técnica aqui, onde é que está. Aí, garota! Aí, garota, vou botar aqui pra... Aqui, ó. Oi. Eu quero uma cristal gelada, por favor. Eu tô aqui da máscara, todo paisado aqui, não é comigo, não. Olha só. Vamos ver de onde tá chegando. Mas você, de onde tá chegando, você vai dizendo aí de onde tá chegando essa live. Onde tá chegando essa live. Mandar um abraço aqui à página Humor, de Júnior Mascarenhas. E também a Ser Baiana é outro nível. Também compartilhou a live. Certo? Também aqui, olha, Vivi, a gente chegando aqui bonitinho aqui, viu? Neto Ferreira está falando, né, que 55 quilos de alimento está doando aí, com 55 quilômetros de distância, está longe, vai estar doando também o alimento. Sandro Santos, fala na minha cesta básica aí, Santo Paraguaçu, está doando, quanto aí, Santo está doando aí? Santista, sofredor. Sofredor Santista, mas é torcedor do Bahia. Mas é nosso amigo, é nosso amigo. E é Bahia. Uma cesta básica também,
Olha, Dilson Fernandes está dando boa noite Viviane, boa noite a todos nós. A você que está aqui, é da nossa camerazinha aqui hoje, nós estamos aqui, ó. É, já falei, Laércio Souza também. Eu já me perdi todo aqui nas mensagens aqui. Gente, vocês que estão doando, pode repetir aí as mensagens para que a gente possa estar divulgando. Alô, Acácio Macedo, um abraço para você, garoto. Caldas do Jorro, olha Caldas do Jorro, um abraço a todos os amigos de Caldas do Jorro, a todos os amigos, Lady Glória, alô Lady Glória, Antoniela Lima Antoniela. E Carol doando 10 quilos de alimento, estamos em Salvador, olha só, o Thiago Barqueiro Antoniela. Em Salvador está doando R$150. Thiago Barqueiro, Barqueiro, é Barqueiro, não é Barqueiro. Apesar que ele gosta de tomar uma também. Meu vizinho de roça, Olha, aí. Gente, vai fazendo sua doação. Essa doação também é destinada aos artistas aqui de Serrinha que estão precisando, a todos nós artistas que infelizmente estamos parados nesse momento complicado que todo mundo está vivendo. Mas é isso mesmo, vamos ficar em casa se protegendo e ouvindo uma boa música na live aqui do Boteco Alambique. Quanto tempo eu não vim aqui? Meu amigo Lindson Rodrigues, deixa eu botar você com sua cara aí na estante aí. Quem está chegando do Mato Grosso aí? Quem está dando? Tudotec do Mato Grosso está dando R$50. Gente, além de você doar, eu queria muito. Ah, sim. Peraí. Então vamos repetir aqui. Rapaz, essa tá descendo a máscara, tem que botar de um jeito que não vai para não estar pegando, que não pode estar fazendo isso que eu estou fazendo, não. É uma brincadeira um negócio desse. Deixa eu levantar aqui. Botar aqui logo na cara, logo de vez aqui. Vamos lá, Tudotec está dando R$50. Quem mais? Cleberson, Mato Grosso, está lá online assistindo também. Lady Glória, lá de Caldas do Jorro, também está assistindo. Everton Luiz, já estou botando para você aí, ó, se ver aí também, que eu tinha até esquecido disso. Está se vendo aí, Lindson Rodrigues? Muito obrigado. Agora tá vendo a gente. Agora melhorou. Silvia do Moranguinho, da Educandário Natureza, tá dando 5 cestas básicas em nome aí da Educandário Natureza e Moranguinho. Que beleza, viu, gente? Obrigado, Silvia. Vai fazendo sua doação. Isso aí, Marcelo Matos tá passando para um lado e pro outro. Marcelo, porque... tu decide, Marcelo. Tu deixa eu mostrar lá, Marcelo Matos aqui. Marcelo, apareça aí, Marcelo. Você vai tocar na estante. Olha, Marcelo Matos vai dar uma canja na estante aí, ó. Marcelo aí, ó. Marcelão. Rapaz, o cara já passou aqui 50 mil vezes em menos de 2 minutos. Que beleza, viu? Que felicidade estar aqui compartilhando entre amigos. Todo mundo aqui se segurando. Eu vou até botar para ele cantar logo antes que ele... Everton num canto, Gabriel no outro, Lindson Rodrigues no outro. Rapaz, e assim está todo mundo seguindo aí as normas que tem que ser seguidas aí. Minha máscara fica caindo um pouco aí, mas eu estou puxando... Ô Vitor, vou mandar aqui um abraço. Pax Bahia, meu amigo Nilson, está colaborando com a gente. O grupo Costa Seguros, nossa amiga Ana Pataíba, Edirene Ferreira, Valúcio de Marquinhos aqui, meu nosso vizinho aqui. Corretora de Seguros, Ferreirinha, Cristal, a Cerveja dos Encontros, que está fazendo toda essa estrutura aqui e está fornecendo o nosso combustível. Vitaclinde, Bruna, doutora Karina Velami, isso. Elidson, Wesley, Milsystem, nosso amigo Romildo, Ricardo, toda a rapaziada da Milsystem. Edja Consultoria e Assessoria, Solusion Energia Solar, Enaldo e Val Abreu, nossos parceiros eternos. Muito obrigado a todos. Alô, Vitor Gordo, um abraço para você, tá assistindo aí, ó, do Gordo. Tá Vitor assistindo. Gordo me ofereceu R$500 para assistir a live aqui dentro. Eu disse, olha, que não podia. Luiz, olha, peraí, tem um negócio aqui, ó. Luiz Espínola, deve ser, né? Camarão. Karina Velame, dentista, doando 20 quilos de alimentos. Camarão, viu? Saulo Bispo, começou agora? Não, já tem um tempinho. Só que a gente teve problemas sérios de internet aqui, infelizmente, mas graças a Deus o pessoal da Milsystem veio dar assistência a gente aqui. Mas tá rolando. Um abraço a Romildo, Ricardo, todo mundo sempre parceiro para dar essa força pra gente aqui. Vamos lá, quem vai agora aí? Vem aí agora, o que é que vem de bom aí agora? Jogue duro aí. Eu quero agradecer aqui a César do Bradesco, nosso amigo César de Ovidio, conhecido também como César do Ovidio, 20 quilos de alimentos. Zé Filho, amigo da gente da ABB, com mais uma quantia aqui de R$50. Bartolomeu, grande Bartô, um amigo que eu conheci há 3 meses apenas, já doou R$100 para reverter em alimentos. Mandar um abraço para a esposa dele, Virgínia. Sandro Motomania, Motomania Bicicletas, 20 quilos de alimentos também.
Vamos deixar pra gente falar aos poucos, porque senão também fica, né? É, isso. Joga e durei, meu filho. Tem que ter uma musiquinha. Então bora, né? Gabriel foi no banheiro. Se botar o som no violão, fica bom aí. Aí... mais nada aqui, o Júnior Bigode tá doando R$150. Júnior Bigode, vereador do povo, nosso amigo aqui do CSU, aqui da, do bairro, muito obrigado. Os snakes e os crossovers, ele sabe o que eu tô falando. Júnior Bigode, um abraço. Aliás, não faz essa música não, essa música eu vou querer depois na sanfona. Vamos pular de música então. Marcelo, você já tá vindo quase, viu? Porque senão você vai tomar meu Campari todinho e não vai fazer nenhuma música. Biel, chegou? Há tempo, muito tempo que eu estou longe de casa, e nessas vias cheias de distâncias meu blusão de couro se estragou. Ouvi dizer no papo da rapaziada que aquele amigo embarcou comigo e cheio de esperança e fé já se mandou. Sentado à beira do caminho pra pedir carona, tenho falado a mulher companheira, quem sabe lá nos trópicos a vida esteja às mil. E o cara que transava as noites toda no gaso me disse que faz sol na América do Sul. Nossos irmãos esperam no coração do Brasil. Minha rede branca, meu cachorro ligeiro, sertão, olho cocó e vivido estrangeiro. Foi no fim do tempo saudade, outro charme brasileiro e alguém sozinho a cismar. Gente que na rua, quando eu andei distante, quando eu desapareci, ela arranjou um anjo. Minha norma está linda, ainda sou estudante da vida que eu quero dar. Até parece que foi ontem, minha mocidade, um diploma de sofrer de outra. Minha fala nordestina quer me esquecer o francês. E eu vou viver das coisas novas que também são boas, o amor e todas as praças cheias de pessoas. Agora eu quero tudo, tudo outra vez. Manda Marcelo calar a boca um pouquinho. Minha rede branca, sertão, olho, concordo, vivido do estrangeiro. Foi pro fim do tempo, saudade, o meu charme brasileiro e alguém sozinho a cismar. Gente que na rua, quando eu fui distante, quando eu desapareci, minha norma está linda, ainda sou estudante da vida que eu quero. Thank you.
Tenho andado tão sozinho ultimamente, que nem vejo em minha frente nada que me dê prazer. Sinto a caminhar pela cidade à procura de amizade, tantos sonhos perecer. Eu queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde pra plantar e pra colher. Uma casinha branca de varanda com quintal, uma janela só pra ver só nascer. Sozinho saio a caminhar pela cidade à procura, hoje em dia não pode mais. Vou seguindo a multidão, tomara que o dia volte, né? Mas eu me retraio olhando em cada rosto, cada um tem seus mistérios, seu sofrer, sua ilusão. Eu queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde pra plantar e pra colher. Ter uma casinha branca de varanda com quintal, uma janela só pra ver o sol nascer. A sua vez. Gente, eu queria agradecer mais uma vez como é que chama assim? Eu fiquei tão chateado hoje que quase pensei em não fazer mais essa live, mas graças a Deus tá dando pra gente fazer. A paciência de vocês que estão nos assistindo, agradecer o apoio, as doações. Agradecer meus músicos que estão aqui, Lindson Rodrigues, Marcelo passou de novo aqui, que ele não para um minuto não. Gabriel Luz, muito obrigado. Gabriel passou a semana toda doentado, mas está aqui na batalha. Gabriel, agora é sua. Vamos lá. Ô Everton Luiz, espera aí, tem doação aqui que a gente precisa falar. Olha só, Dilza Fernandes está doando 30 quilos de alimentos. Quem mais aqui? Gente, muito obrigado, viu? Que coisa boa, viu, Everton Luiz? Graças a Deus. Franklin Andrade está dizendo: qualidade de som e imagem está excelente. Parabéns, Everton. Show! Graças não a esqueça Deus. De cantar um forrozinho, papai. Vai rolar. É porque aqui só para 4 da manhã. Então uma coisa que, a gente percebe em todas as lives aí, doutor Ferreira, doutor Ferreirinha, sempre chegando junto. A gente agradece mais uma vez aí por esse apoio. Também está aqui chegando junto nessa live aí, doutor Ferreira. Valeu. Está patrocinando hoje aí todo esse também. Entre outros patrocinadores que a gente vai falar aqui também, Vivi, bota a lista aqui, Everton já disse, para a gente estar falando dos nossos parceiros aqui, viu? Lucas Queiroz, Vitor Lopes e Viviane Pinto, lembre de um alô para Lu Barata e Dona Rosália. Lu Barata e Dona Rosália, meus pais. Um alô para Lu não pode ser um alô. Alô, Lu! Alô! Um abraço. Rosália. Minhas paixões. Não, eu acho que a gente poderia fazer uma live. Eu vou fazer uma música para... Para eles. A gente podia fazer uma mas não live. Mas vai ser agora, não. A gente podia fazer. Eles dormem. A gente devia fazer, Everton, uma live especial para Lu, fazendo um desafio para ele. Se ele tirar o bigode dele. Ele não tira. Meu pai só tirou o bigode aos 17 anos para servir o tiro de guerra. Só. Esqueça isso aí que não existe. É. Olha, deixa eu mandar um abraço aqui pra Daniela Oliveira Massa. Meu alô, Vitor, Daniela Oliveira. Aí, Lidona, chame. Maria José. A
Rapaz, esse Marcelo, tu cala a tua boca, Marcelo. Você não entendeu ainda que é ao vivo isso aqui, não? Tudo que você tá gritando aí tá saindo. Deixa eu focar Marcelo aqui, pô, pra mostrar que Marcelo já tomou todas as cervejas. Marcelo tomou 20 campari em 20 minutos. É quase um campari por minuto. Marcelo é, quase já não, tomou é um campari todos por os 20. Pô. Marcelo não vai tocar mais hoje, não, né? Não, eu vou chamar logo, eu acho. Não é possível. Marcelo aqui, ó, já tomou todos os campares do mundo aqui, Marcelo. Tá gostei, aqui, dessa, gostei dessa pegada aí, ó. Bahia. Passou Bahia, Bahia, ali, Bahia, bora Bahia. Ó, Maria José Lopes Araújo, é, nossa amiga Zezé. Dona Zezé. Dona Zezé. Aí Everton Luiz mandando um abraço pra você também. É, cadê? Roberto Pimentel, ó, grande Beto. Alô, Betão. Betoca. Grande repertório, só as melhores, parabéns. Ô, Beto, ele não tocou ainda aquela. Isso. Não me pergunte é que qual vai é, ser mais porque tarde, sempre vai ser, é aquela. Né? Vai ser mais tarde, mas vai ser mais tarde. É, Daniel Oliveira falando o seguinte, eu percebi que tem um monte de gente doando 55 quilos de alimentos. Esse 55 é por conta de ferreirinha do PSD. Que seja! Que seja! Que seja! Qual é o número mais alto dessas contas? Não, só 55, né? Não sei. É, 50, então se lascou mesmo, rapaz. O PSD agora que tem que doar mais mesmo aí. Se for duas cestas básicas, dá 110. Júnior Bigode já doou R$150. Tá anotado, ele tá anotado. Não aparece aqui amanhã não, não sei. Rosa Queiroz, 10 quilos de alimento da gente pra vocês. Rosa Queiroz, aí. Dona, Rosa Queiroz não é amanhã. Dona Rosália. Amanhã, é. Aí eu tô vendo aqui, olha bonitão o Lu aqui, ó, todos os dois aqui na pegada aqui, ó. Doando 10 quilos de alimento. Olha aí, ó, Vânia Coutinho chegando. Muita, ó, gente, não esqueça de compartilhar. Precisa que você compartilhe para que essa live chegue aos seus amigos também. Os seus amigos possam curtir esse som. Então aí, a Viviane passando, não é comigo não. Já tá passando meu nervoso. Joga, é o banheiro, pô. O banheiro ficou no lugar. Meu nervoso tá passando, tô começando a me acalmar. Seu nervoso tá passando? Daqui a pouco vai começar o show de verdade. Ah, tá certo. Então, eu tô só botando as... Olha só, Marcos Valucci Seguros, doando R$100. Obrigado, Marquinhos. Se tivesse aquela zoadinha, eu botava aqui, R$100. Por que você não botou aquele... A cada 55 minutos da live terá 55 quilos de alimento. Aí agora lascou. Aí bom. Nós vamos amanhecer o dia, vamos, pai. Ah, amanhecer o dia aqui. Neto Ferreira falando aí. Alô, Neto Ferreira, um grande abraço pra você, pai. Que beleza, hein? A falar cada que... 55 minutos tem 55 quilos de alimento. Quanto tempo tem de live já aí eita pra gente já saber? Porra, Marcelo. A gente vai ter que tocar até quanto 7 tempo... horas da manhã. Quanto tempo tem de live já pra gente saber? Vamos bater o recorde de Gustavo Lima. Vamos. Gustavo Lima lavou o carro. Mandou um abraço para... Foi no banheiro para o assistente. Vitor, manda um abraço aqui, aqui ó. É dona Dilza. Dilza Fernandes. É safadão recorde, né? É. Aqui também, deixa eu focar aqui. Gustavo Lima jogou cerveja no feijão tropeiro. Aqui, deixa eu focar aqui, peraí. Mas o cara é brocador demais. Tá? Quem é aqui? Projeto... Ah, sim. Essa semana, Everton Luiz, eu entrevistei a vereadora Edilene Ferreira. Ela que está com um projeto bem bacana, que colocou um projeto de lei aí para dar um auxílio a nós músicos, justamente o que é que nós estamos fazendo aqui, live. Então, uma live para que a prefeitura, né, para que o município possa arcar patrocinando essas lives, para que a gente possa ter esse real aí também, agora nesse momento que está. Peraí, que eu vou pegar o telefone de Lindson aqui. Atendeu o telefone de Lindson e a esposa dele. Fala que ele está usando máscara. É amor, responda para amor e diga o seguinte, que tá usando máscara, viu? Ela já ligou preocupada. Então pronto, aí, ó. Amor, ele tá de máscara. Eu vou tá. Até focar nisso ali no telefone ali, ó. Fale com ela que ela tá ao vivo agora, viu? Diga a ela que a live atrasou, que você vai ter que chegar mais tarde um pouquinho. 4 horas da manhã, que é, você prometeu de chegar esse horário, mas infelizmente atrasou, viu? Ah, tá certo, tá bom, tá certo aí. Everton Luiz, vamos deixar de conversa, vamos tocar música que o povo quer ouvir música. Olha aí, Leninha Queiroz, oh. Doando R$200. Quem? Leninha Queiroz, é R$200 de Neida Paraguaçu, né? Então, não. Não 400, sei se vocês viram, R$400 reais aí, 200 de cada. É, Leninha não, botou 200 reais de Leninha e 200 reais cada de Neida cada um tem seu CPF diferenciado. Exatamente. R$400 reais, tá anotado já. Everton Luiz, Vitor Gordo tá falando o seguinte, Raul Cocos e Caqueiros, Morro de São Paulo, do ano 50. Raulzito, irmão de Vitor Gordo que mora em Morro de São Paulo. Atenda a Val Abreu aqui, Val Abreu tá ligando. Quem é Val Abreu? Val Abreu, chato massa. Da porra, viu? Valbril vai fazer uma doação agora de uma tonelada. Ao vai vivo. Ligar agora fazendo a doação dele, Valbril. No mínimo uma tonelada. Se for menos que isso, desliga o celular aí, irmão.
Marcelo tá passando de novo, Marcelo. Não, Marcelo não tá mijando. Marcelo, olha isso aí. Não, não tá mijando, não, é cachaça mesmo. Isso aí já incute nesse. Isso aí já incute nesse urinário já. Ele já pegou meu campari que tava aqui. Volta aqui, volta. Faz parte do cenário. Vamos lá, vamos lá, vamos lá? Vamos tocar mais uma música. Vamos embora, agora é Gabriel, ó. Vamos lá. Ó, oh, aqui é o seguinte, ó. Aqui. É nosso, ai, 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 ai. Vamos fazer a música aí agora. Olha só, mandando um abraço aqui a João Barreto. Quem é que tá mandando a coisa aí? João Barreto, 48 dias aqui trancado dentro de casa. Essa live tá me dando nostalgia, véi. Daniel Oliveira, Vitor Barril. O projeto Lei dos Músicos já ultrapassou a Bahia. Temos 70 cidades da Bahia. É, já fazendo, já graças a Deus aí. Parabéns, Arlene Ferreira. Olha só, eu queria fazer um convite a vocês que nessa segunda-feira eu vou estar recebendo lá no Caçutinga via videoconferência. Vicente Barreto. Via videoconferência. Massa demais. Está recebendo Vicente Barreto, compositor da Morena Tropicana e tantas músicas bacanas. Vicente Barreto, a gente vai estar batendo um papo bem bacana, fazendo umas músicas também. Segunda-feira, a partir das 19 horas, uma hora de lapada com o Vitor Lopes. Gravei. Leninha, uma cesta básica. Flor de maracujá. Isso aí, ó. Joga duro aí, papai. Vai. Meu coração é criança. Ele canta, ele dança. Bate e balança, meu coração, alegria, ele é sonho e poesia, chega com carinho no seu ninho, vambora, chega com benzinho, dá um beijinho, adoça, chega com carinho no seu ninho, vambora, chega meu benzinho, dá um beijinho, adoça. Volte amanhã, vou te esperar, vou deixar a porta aberta, não demore, vem depressa, vou te aguardar. A luz de velas, molharei pela janela, serei o sentinela. Meu coração é criança, ele canta, ele dança, bate e balança. Meu coração, alegria, ele é sonho e poesia. Chega com carinho no seu ninho, vambora. Chega meu benzinho, dá um beijinho, adoça. Chega com carinho no seu ninho, vambora. Chega meu benzinho, dá um beijinho, adoça. Everton Luiz. Lindson Rodrigues, contrabaixo. Só pedir uma atenção aqui no YouTube aqui, claro, com certeza. Deixa eu mandar um abraço aqui a Saulo Bispo, tá aqui, a Marilza Ferreira, manda um alô pra Marisa e Adenal de Guarajuba. Adriano Souza, parabéns pelo evento. Um abraço, Marisa. Parabéns pelo evento. Amiga, nossa amiga aí.
Parceira do Neinho, Neinho já fez 200 vídeos para ela hoje aqui, daqui da lá. O Adi Sóstenes mandando a gente acompanhar pelo YouTube, aqui. Já estamos aqui, papai. Anderson Oliveira, papada na área. Rodrigo Queiroz, pipoco. Tá bem, o pessoal aqui do YouTube, aqui que a gente está acompanhando também, aqui estão transmitindo também pelo YouTube, viu? Então, mandar um grande abraço a todos vocês aqui também do YouTube. Rogério Luiz, Adriano Souza, Luiz Espínola Camarão, que já doou aqui também pra gente. Acácio Macedo na área, Luiz. Vitor Cunha Santos, cadê Marcelo Matos? Marcelo já passou umas 300 vezes aqui já. Aí, tá ali, tomando uma no bar. Vai tocar no instante, se eu deixar. Porque ele já, vai tô pensando, já tô pensando duas vezes já se eu vou deixar. Vou logo dizer que ele vai acabar toda a cachaça que tem ali na adega ali, viu? Vou logo dizer. O homem tava literalmente ilhado. Pegou um barco clandestino, foi, pagou 100 conto no barquinho, quase para virar no meio do mar, para poder estar aqui hoje. Aí, aqui, ó. Aí eu tá falando, ó, ele acha que ele fala tudo Blanks e não sai nada. Blanks Arts, também na área aqui, ó, também, viu? Acompanhando a nossa live hoje aqui do Boteco. Oi, quem mais aqui? Anderson Lima, Saulo... O Adi Sóstenes vai doar mais R$100. Alô, vai anotando aí, irmão. Vai anotando esse negócio aí. Não tem zoada de cor, não, mas... É, você botava... Aqui vale. Aqui vale também. Bora, Biel. Lá, joga. Chama! Mais uma e depois a gente chama Marcelo pra fazer. Daqui a pouco tem Marcelo Matos aí que vai fazer um som. E ligeiro, antes que ele não tenha mais condições de... Você já tá com álcool 70, não é pra beber, não. Não é pra beber não, Marcelo. Avisa Marcelo que tá com álcool 70 ainda, não é pra beber não, viu? Mas a máscara já me incomodou pra quem já tá aqui. Não, se eu for olhar por isso, eu sou quase morto. Quero que acabe logo essa meu Jesus. Chama! Amor de verdade eu só senti, foi por você, meu bem. E todas as loucuras desse nosso amor, você viveu também. De novo, Marcelo, passando. Você já faz parte da minha vida, e fica tão difícil dividir você de mim. E quando faz carinho e me abraça, aí eu fico de graça, te chamando pra me amar. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado com o seu amor. Bora, Marrone! Então volta, traz de volta meu sorriso. Sem você eu não posso ser feliz. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado com seu amor. Então volta, traz de volta meu sorriso. Sem você eu não posso ser feliz. Verdade, eu só senti, foi com você, meu bem. E todas as aventuras desse nosso amor, foi com você, meu bem. Você já faz parte da minha vida, e fica tão difícil dividir você de mim. Quando faz carinho e me abraça, aí eu fico de graça, te chamando pra me amar. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado com o seu amor. Então volta,
traz de volta meu sorriso. Sem você eu não posso ser feliz. Mal acostumado, você me deixou. Mal acostumado com seu amor. Então volta, traz de volta meu sorriso. Sem você eu não posso ser feliz. Deixa eu dar o nome de uma galera aqui. Grupo Arregacilhas. É, nosso vizinho aqui, Marquinhos Caceteiro, Parrudão, Vitão, Saulinho, Igor, Kiko Lapada e Jangadinha. Os caras entraram em contato hoje à tarde e já trouxeram aqui, inclusive já está aqui no depósito aqui do boteco. Trouxeram 72 quilos de alimentos e a gente agradece de coração. Que isso vai servir para muita gente que está precisando, graças a Deus. Muito obrigado a essa galera aí, viu? Valtinho, né? Doou 10 quilos de alimentos, meu compadre Valtinho. É, tio e padrinho de minha esposa. Valtinho é um cara que eu conheci, que parece que foi Deus que botou no meu caminho. Gosto demais. Esse abraço. Papel que você pegou aí é o papel de uma duplicata, de uma fatura? De é conta? Da fatura da Itaipava. Que bom. Que bom. É da Cristã. Não, é só uma observação, entendeu? Que até para você. Você está mostrando a fatura da despesa para as pessoas ficarem com mais. Né? Eu vou mandar um abraço pro meu sogro que eu mais gosto. Meu sogro que eu mais gosto é José Pinto, de Salvador, assistindo a gente, meu cunhado, minhas cunhadas. Mas é o que eu mais gosto mesmo, só. Você tá olhando assim por quê? É esperando doar. Tudo hoje é mandando abraço para doar. Mas eu gosto dele mesmo. Demais até. É o que eu mais gosto. Demais, de todo o coração. É declaração mesmo aqui. Eu posso pedir uma música? Não. Ah, tudo bem. Então, muito obrigado. Era só isso mesmo. É porque assim... Biel vai fazer mais uma. Eu vou chamar o Marcelo antes que o Marcelo termine de beber de vez. Marcelo não nada. Vai conseguir chegar até aí. Olha, ele tá bagunçando aí, tá pegando a caixa não de som. Pega na caixa não, pai. Não derruba a parece caixa. Parece um menino de 17 anos. Ó, Marcelo, vem tocar logo. Vem. É sério. Vem logo. Anunciar aí. Bota álcool aí, o 70 aí, ó. Aí, ó. Tá aí o álcool 70 aí do lado pra isso, ó. Vai. Aí, para Marcelo. Marcelo com essa. Marcelo desfilando com seu modelito esporte, filho. Bermudas novas lá do Morro do São Paulo. Chegando aqui para curtir, dançar e tocar na live de Everton Luiz, o Boteco Alambique. Vem chegando o Everton Luiz. Everton Luiz vem chegando, já está chegando. Por favor, vai chegando. Essa balançada que Marcelo deu, não liguem, foi apenas o vento. O vento. Ah, Jesus do céu, amado. Olha, Bidu Blues, um abraço pra você, meu irmão. Muito obrigado pelo apoio que você tá dando aí, viu? Alô, o que é que tem no YouTube aí pra gente aí, a assessora Viviane? Aqui, ó, enquanto o pessoal tá se arrumando ali, ó. Lady Glória, manda Vitor grampear a máscara dele que tá... Pois é, pai, tá caindo minha máscara aqui, tá horrível isso aqui. Eu nunca vi um negócio desse. Mas Jesus abençoe e vai passar logo essa pandemia pra gente poder tirar essas máscaras e se abraçar e se cheirar um bocado. Vinícius Batista Marques, Maestro Vinícius, um grande abraço para você, Vinícius, Maestro Vinícius, acompanha a live. Cadê aqui meu amigo Vitor Gordo, também Daniela mandando um abraço para Vitor Gordo. Vitor Lopes, você tem que parabenizar Vitor Gordo, que está dando um show de doações. Exatamente, Vitor está doando quentinhas, sopas também. Quem puder ajudar Vitor Gordo, entra na rede social de Vitor Gordo. Não é difícil encontrar a rede social de Vitor Gordo, até mesmo porque ele manda 150 mil mensagens em todas as redes sociais. E tá aí pra você aí, meu amigo Vitor Gordo, um grande abraço pra você. Que bom que você chega junto aí, meu velho. Que beleza, viu? Você tá fazendo um trabalho excepcional, Vitão. Deus lhe ilumine muito. Um grande abraço pra você, Vitor Gordo. Restaurante do Gordo, delivery, viu? Faça o seu pedido aí, delivery, do Gordo Restaurante.
Tereza Cristina também chegando aqui para acompanhar a live. É, mandar o nosso amigo Bidu lá de Floripa, né, Everto? Tá lá de Floripa. Aí, ó, Dalto Santini, tu nunca parou desde que nasceu. Falando para quem aqui, Jesus do céu? Chibirica vendo agora na radiola de a pilha. Chibirica tá lá acompanhando a live também. Aí, ó. É, deixa eu ver aqui, Irene Araújo acompanhando, William José Nunes da Silva, é sucesso, parabéns. Isabela Lima, música linda, tocou na estante aí. Raminho Santos, Raminho, Vitor, cadê Chibirica? Chibirica tá de quarentena, pô, velho com uma porra, sair na rua aí, o vento passa, ele morre, não pode não, tem que esperar a pandemia passar. É, também aqui o Sandro Santos, Everton, guarda as cachaças, senão Marcelo vai tomar todas. Já era uma vez Sandro Santos, é essas verdade, cachaças. É verdade. Tem que renovar o estoque. O Rara Lopes também assistindo, todo mundo assistindo, acompanhando. E compartilha aí, não esqueça. Vamos compartilhar a live aí, gente. Um abraço. Bora, Marcelo Matos. Marcelo Matos, tá tomando o quê, Marcelo? Eu estou tomando... isotônico. Campari. Campari é uma bebida leve. Né? Olá, Marcelo. A força que mora na água não faz distinção de cor.
toda a cidade é do chum. É do chum. É do chum. É do chum. Eu vou navegar. Eu vou navegar nas ondas do mar. Eu vou navegar. Bruna Valois, música maravilhosa, parabéns pela iniciativa. Estamos doando 30 quilos de alimento. Bruna Valois, é da Vita Clean, né? Olha que bacana, que coisa bacana. É, também aqui, Neto Ferreira, Gigante que Dorme, tá pedindo, né? Neto Ferreira tá pedindo Gigante que Dorme. Vou tocar. Essa música de quem, Marcelo? Gigante que Dorme é de parceria de... É meu... Seu pai com o pai de Ferreirinha, né? Isso, exatamente. O avô de Neto Ferreira com seu pai, né? Exato. É Matos com o pai de Ferreirinha. Exatamente. Você ainda... Você vai... O violão, Marcelo, pega no... Não, no afinador. No afinador. Aí apareceu o som do violão. Gigante que dorme, espenta o berço, desperta, desperta, procura me ouvir. Desperta para o mundo esse inferno dantesco. Destrói o teu berço, constrói teu covil. Há séculos e séculos que vives dormindo, sonhando que és lindo, sonhando que és belo. Desperta ou então não serás mais que um sonho pintado de verde, azul, branco e amarelo. És uma terra tão bela e tão formosa. Plantando dá, vamos plantar amor e rosas. És uma terra tão bela e tão formosa. Plantando dá, vamos plantar amor e rosas. Desperta gigante, és todo tesouro. E amestra teus filhos com livros na mão. Desbrava tuas matas, garimpa o teu ouro. Descobre-te vidro de grande nação. Desperta gigante, serás um portento. Espera-se imenso, o teu povo viril. E grita para o mundo da gruta dos ventos, mas grita bem alto teu nome, Brasil. És uma terra tão bela e tão formosa. Plantando dá, vamos plantar amor e rosas. És uma terra tão bela e tão formosa. Plantando dá, vamos plantar amor e rosas. Bom, essa música é o seguinte. Meu pai fez essa música, era parceiro do pai de Ferreirinha, dois pé de cana, andavam junto, e aí resolveram fazer essa música. Eu não sei quem fez a letra e a música, então os dois fizeram essa música. Que bom, massa, maravilha. Bacana, bacana, essa música tem história. Isso. Essa música tem história. Música.
Sei que muitos têm na testa, Deus só como um sinal, um sinal. Eu como um devoto, trago cesto de alegria esse quintal, de quintal. Há também um cantaro, quem manda é Deus a música, pedindo pra deixar derramar o bálsamo, fazer o canto, cantar o cantar. Lá, lá, ia. Fogo eterno pra fritar, inferno pra outro lugar. Fogo eterno pra sumir, inferno fora daqui. Subo nesse palco, minha alma cheira talco, como pude beber, pude beber. Trago a minha banda, só quem sabe onde ela anda. Na verdade dá valor, dá valor. Abraço aqui a Bira da Top Pizza, meu amigo também, Nadigo, Bira e Nadigo, mandou um abraço pra Bira que tá acompanhando a nossa live aí, mandou um abraço aqui através do WhatsApp, aí falou assim, aí ninguém chama, eu quero tomar uma também, ah meu amigo, tome uma em casa, todo mundo toma sua cerveja em casa, beba, fique em casa, faça que nem som, viu, e outra coisa, a mulher ligou de novo pra som, já tá agoniada, manda ela acompanhar a live e saber que não é gravado, não é loop de imagem. Ele está aqui realmente, viu, essa menina? Então, e eu bebendo água ainda por cima, viu? E é água mesmo, viu? E outra coisa, ninguém encostou no copo dele, ninguém passou perto. Marcelo passou umas 400 vezes, mas foi bem longe, não teve nada a ver. Não se preocupe, não.
Tá tudo certo aqui hoje. Marcelo, o que, é que você vai fazer aí pra gente aqui? Tem muito abraço aqui pra muita gente. Olha, gente, todas as doações, se a gente não estiver vendo, você que não estiver colocando o seu comentário de novo aí, não se preocupe que a gente vai estar botando no Caçutinga, botando nas redes sociais, viu? O seu abraço, o seu alô e a sua doação. Um abraço. Excelente, não é, vai? Não vê, não. Repete aí. Adenal Pereira de Oliveira, doando R$100. R$100. O bom é que teve muito ensaio aqui agora, viu? Marcos Pastor, mais 10 quilos de alimento. Alô, Marcos Pastor, um abraço para você. Pra ti, pode me abraçar sem medo.
abraçar sem medo. Pode encostar sua mão na minha, meu amor. Deixa o tempo se arrastar sem fim. Meu amor, não há mal nenhum gostar assim. Oh, meu bem, acredite. Falando o seguinte, muitas serenatas, Ana Tuía, muitas serenatas com Marcelo na estação e a galera do comercial nos anos 80. Ana Tuía mandando um abraço pra você, viu, Marcelo Matos? Aí você que está altamente embriagado aí, não tá ouvindo nada do que eu tô falando. Eu tô ouvindo, pô. Ana, você mora no meu coração. Aí, ó. Me adoro, viu? Um beijo e abraço pra você, Aninha. Eu falo mesmo, minha língua é desgraça.
Neto Ferreira falando o seguinte: Marcelo Matos, seu pai bebia mais que meu avô, você supera os dois, mas cara, mais que os dois. Você supera os dois, pai. Você bebe pra porra. Pronto, conversa essa aí. Obrigado, Neto. Você vai. Você. Você. Neuza Mascarenhas, estou ligado aqui na Praia do Forte. Ah, tia, vai lá. Agora eu vou dizer um negócio pra você. A pessoa tá em quarentena no Morro de São Paulo. A pessoa tá em quarentena no Praia do Forte, né? Aí a pessoa tá em quarentena no Morro de São Paulo, vem pra que porra aqui, né? Fica trancada dentro de casa. Não tem nenhum açude pra tomar um banho. Oh, meu Deus do céu. Boa, Everton Luiz ali falando. Eu me empolguei, eu nunca fiz um live. Calma, Marcelo. Tem alô, tem mais doação aí? Cadê as doações aqui? Sim, diga. Vá. Eu fui contratado para isso, pô. Eu vou ganhar 30 contas aqui. Eu tô aqui pra, eu tô ganhando para isso. Você quer tirar o meu cachê, porra? Você veio de Morro São Paulo para tirar o meu cachê? Ai, Jesus do céu. Eu me divirto aqui hoje. Me dá aí, Vivi. Vamos passar a lista de quem doou aí já aí. Vivi, você já podia estar fazendo a conta aí de quanto, que é muita coisa aqui, viu, velho? Olha. Dudinha, Lavinha e Guilherme, 3 quilos de alimento. Adenal Pereira de Oliveira, R$100. Daniele Oliveira, uma cesta básica. Trem da Alegria, R$100 em alimentos. Vitaclin, 30 quilos em alimentos. O que é isso aqui? Ah, foi o grupo, né, que doou 72 quilos de alimento, que já está aqui, inclusive. Olha, gente, a gente está fazendo coisa bem na brincadeira, porque estamos todos amigos aqui, essa diversão é muito bacana, externa para vocês aí, essa alegria que eu sei que vocês estão ouvindo aí também. Mas eu queria lembrar vocês que tudo isso também é para uma causa muito importante, que a gente está fazendo uma doação para os artistas da cidade e para outras pessoas que precisam. Graças a Deus as doações são muito bacanas, uma quantidade muito bacana de alimento que a gente está recebendo nessa live, outras lives virão. E a gente quer agradecer bastante a todos e todas que estão compartilhando e estão doando também. Muito obrigado em nome do Boteco Alambique, em nome de Everton Luiz, em nome de Lidson Rodrigues, Gabriel Luz, em nome de Marcelo Matos, Viviane Pinto, todo mundo que está aqui hoje transmitindo, fazendo, em nome da Milcista também, que ajudou a gente para estar fazendo a transmissão aqui. Mesmo com todo o problema que a Milcista hoje está passando por causa de fora, que não é problema aqui deles, é bom que se diga isso, eles tentaram, fizeram... Eu estou escondido porque eu quero aparecer, vai. Eu apareço tanto, Sirleide. Sirleide, cadê a sua doação, Sirleide? Você fez a crítica aí, por favor, agora faça a sua doação. Viu? Sirleide. Grande abraço para você. Sirleide Queiroz, a prima de Everton. Linda, Everton está dizendo que é linda, gostosa, com todo respeito. Com todo respeito, é ele que está dizendo. Ó, um grande abraço a todos vocês. Então, lembrando, gente, que vocês estão fazendo a doação e esses alimentos vão para muitos artistas que pararam, foram os primeiros a parar. E a gente não sabe quando vai poder voltar, né? Várias situações, Lindso conhece os amigos, alguns amigos lá de Salvador, que a gente tocou, trabalhou durante muitos anos. E eu estava comentando com a Edilene, acabei até me emocionando na live de Edilene Ferreira, que participou comigo do Caçutinga, porque lembrando e conversando com alguns músicos que estão numa situação muito difícil, alguns que tentaram suicídio, outros que já se suicidaram teve um músico que se suicidou em Itabuna. A gente então brinca com as coisas, que a gente brinca, dá risada, mas tem muita coisa séria, muita coisa complicada acontecendo. Então, essa live também é para isso, para que a gente possa celebrar e fazer com que as pessoas entendam que o momento é de se unir, de se ajudar, que a gente possa fazer uma grande corrente de união para que possa ajudar todos os artistas e também aquelas pessoas que precisam, viu? Olha que bacana, mineiro! Tá aqui Marcelo Matos, Everton Luiz, Gabriel Luz, Lidson Rodrigues na live do Boteco Alambique. Quem é que tá aqui? Cadê quem? Alô? O que é, Val? Vou botar você aqui no áudio aqui, viu, Val? Peraí. Cadê? Tira aqui. Cadê? Oh, meu Deus do céu. Peraí, Val. Alô, Val?
Alô? Mesmo. Se você trocar o celular é melhor, não tô ouvindo nada. Um abraço para você, meu lindo. Eu não consigo botar aqui. Não tem como, pode rolar o som aí. Vai melhor botar o som aí. Val Abreu, manda um áudio pra cá, que o áudio é melhor, que eu consigo passar o áudio aqui do que você tá ligando. Eu não tô conseguindo botar, tá muito baixo aqui a ligação. Olha, lembrando que... Faço hora, vou na valsa. A vida é tão rara. Enquanto todo mundo espera a cura do mal, e a loucura finge que isso tudo é normal, eu finjo ter paciência. Vez mais veloz, a gente espera do mundo, muito espera de nós. Pouco mais de paciência. Será que é o tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei, a vida não para. A vida não para, não. Enquanto todo mundo espera a cura do mal, e a loucura finge que isso tudo é normal, eu finjo ter paciência. O mundo vai girando cada vez mais veloz, a gente espera do mundo, muito espera de nós. Um pouco mais de paciência. Será que é o tempo que lhe falta pra perceber? Será que temos esse tempo pra perder? E quem quer saber? A vida é tão rara. Mesmo quando tudo pede um pouco mais de calma, até quando o corpo pede um pouco mais de alma, eu sei, a vida não para. A vida não para. Thank you.
Como é a doação aí que foi? Como foi a doação aí do hospital? Ó, Marcelo Matos, Everton Luiz, Hospital Ferreira Filho fez uma doação importante aqui. Tá doando um parto. Um parto. Marcelo Bebe é ótimo. Para a gente escolher um parto. Tá o que, som? Um homem com cãibra é de arrombada. Eu não vou filmar isso não, porque é sacanagem. O homem tá com cãibra aqui. Eu pensei que tava morrendo aqui. Quando eu falei, eu dou um parto, ele saiu aqui agarrado na perna, que eu fiquei assustado aqui. Olha só, agora é sério, o Hospital Ferreira Filho está doando um parto. E a gente então, agradecer o Hospital Ferreira Filho. Você que tá aí, com sua esposa agora aí, que está... É um parto. Grávida. Com toda a estrutura, com todo o acompanhamento, com o apartamento, não é isso? Isso. Tudo certinho. Está dando, então, assim, é muito importante isso. Tem que procurar a gente para a gente ver como é que vai acontecer essa coisa. Mas é muito importante e a gente agradece imensamente essa doação. Eduardo Carvalho, Arregacilhas estão online. Também aqui, Saulo Bispo, qual foi? Tu quer que a live acabe 2 da manhã? É por aí. Se Marcelo tocar telegrama, Zé Cabaleiro tem 30 flocão meu. Se Marcelo Matos tocar telegrama, Zé Cabaleiro... Tem 30 flocão meu. Posição. Trinta flocão. Saulo, quem foi? Tarcísio Almeida. Eu tava triste, tristinho. Mas sem graça que a top moda magrelo na passarela. Eu tava só, sozinho. Mais solitário que um paulistano. Tocando as tampas me mexicano. Tava mais bobo que banda de rock. Um palhaço no circo, voz toque. Mas ontem eu recebi um telegrama. Era você de Aracaju ou da Alabama, dizendo preto, sinta-se feliz. No mundo tem alguém que diz que muito te ama, tanto te ama, muito, muito te ama. Por isso hoje eu acordei com uma vontade danada, manda flores ao delegado, bater na porta do vizinho, desejar bom dia, beijar o português da padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada, manda flores. Delegado, e bater na porta do vizinho, desejar bom dia, dar o fruto da padaria. Mamá, oh mamá, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu pai. Mamá, oh mamá, sentido. E lá vou eu declarar nação, pelourinho contra a prostituição. Vai manifesto em libertação. E lá vou eu. Eu acordei com uma vontade danada que manda fora. Delegado, de bater na porta do vizinho, desejar bom dia, beijar o costume da padaria. Hoje eu acordei com uma vontade danada, manda flores ao delegado. De bater na porta do vizinho, desejar bom dia, beijar o costume da padaria.
mama, oh mama. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu pai. Mama, oh mama. Quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu, quero ser seu pai. Mama. Olha só, gente, eu queria mandar um abraço aqui à nossa amiga Ana Pataíba, da Costa Seguros, Grupo Costa Seguros, também patrocinando aqui, chegando junto nesse evento. Ana, que chega também em todos os eventos, todas as lives, sempre marcando presença, dando aquela força. Então, registrar aqui o apoio à nossa querida Ana Pataíba, conhecida como Ana Pataíba, do Grupo Costa Seguros. Um grande abraço, Ana. Valeu, querida. Coração tá batendo, como quem diz não tem jeito. Zabu babu esquisito, batendo dentro do peito. Meu coração tá batendo, como quem diz não tem jeito. O coração dos aflitos pipoca dentro do peito. Coração bom, coração bola, coração balão, coração São João. A gente se luta e gente já não há mais coração. A gente se luta e gente já não há mais coração. Meu coração tá batendo, como quem diz não tem jeito. Dá pro babu esquisito, batendo dentro do peito. Meu coração tá batendo, como quem diz não tem jeito. O coração dos aflitos, pipoca dentro do peito. Coração bom, coração bola, coração balão, coração São João. A gente se ilude, gente, já não há mais coração. A gente se ilude, já não há mais coração. Coração bobo, coração, coração bola, coração balão, coração São João. A gente se ilude, gente, já não há mais coração. A gente se ilude, gente, já não há mais coração. Já não há mais coração. A gente se ilude, gente, já não há mais coração. Coração bobo, coração, coração bola, coração balão, coração São João. A gente se ilude, gente, já não há mais coração. A gente se ilude, gente, já não há mais coração. Que me domina, me não é a mesma que domina o coração. É como se fosse de cheiro, que carrega o ano inteiro, cheiro da provocação. Essa sensação que me domina, me não é a mesma que domina o coração. É como se fosse fogo de cheiro, que carrega o ano inteiro, cheiro da provocação. Eita, que trem bom. É, cheira fulô. Quando eu penso nela,
sobe um calor na saudade. Ela me deixou na saudade. Ela me deixou na saudade. Ela me deixou na saudade. Ela me deixou. E tá danado, tá danado. Tá danado, tá danado de bom. E tá danado, tá danado. Tá danado, tá danado de bom. Tá danado, tá danado, tá danado de bom. Tá danado, tá danado, tá danado, tá danado de bom. Essa que me domina, menina, não é a mesma que domina o coração. É como se fosse a flor de cheiro, que carrega o inteiro cheiro da provocação. Essa que me domina, menina, não é a mesma que domina o coração. É como se fosse a flor de cheiro, que carrega o inteiro cheiro da provocação. Eita, que tem bom. É, cheira fulô. Quando eu penso nela, sobe um calor na saudade. Ela me deixou na saudade. Ela me deixou na saudade. Ela me deixou na saudade. Ela me deixou. E tá danado, tá danado, tá danado. Ali, danado, tá danado. Saiu que dia, hein? Ô, oh, rapaz, saiu que dia isso aí? Eu tô aqui com o Triângulo de Lubarata. Isso aqui é uma obra importante. Olha, você que tá doando, a gente quer agradecer bastante a sua doação. Muito obrigado pela sua doação. Aqui manda um abraço aos amigos da Cristal, a cerveja da Cristal. É a cerveja que nós estamos tomando uma ali com força. Manda um abraço, amigo Ney, Ney Belo. O vereador mais bonito da. Como é o nome do homem? É Ney Belo. Ney Belo. Marquinhos, muito obrigado pelo apoio. Vamos fazer um sorrodinho assim, acostumzinho, bem devagar. Dona da minha cabeça, ela vem como carnaval, e toda essa paixão recomeça. Não há um porto seguro, futuro também não há, mas faz tanta diferença quando ela dança, dança. Eu digo e ela não acredita. Demais. Eu digo e ela não acredita. Ela é bonita demais. Safoneiro. Saudada pra chotear. Ilili. Dona da minha cabeça, quero tanto lhe ver.
me chegar. Eu quero saciar minha sede milhões de vezes. Na força dessa beleza que eu sinto, vivis em paz. Por isso nunca desapareça, nunca esqueça, que eu não esqueço jamais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, é demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, bonita. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita demais. Eu digo e ela não acredita, ela é bonita, bonita demais. A lua quando brilha fala de amor. No gingado desse short seu calor. A noite acordada sonho com você. Ei, ei, o som ligado, fico perturbado, sem ter o que fazer. Só e dessa e dessa rotina, não quero não colo de mamãe, só quero colo de menina, pouco a pouco conquistar o teu coração. E dessa e dessa rotina, não quero não colo de mamãe, só quero colo de menina, e pouco a pouco conquistar o teu coração. No outro dia a gente se vê, vou pro lugar, lembre do sertão, cantando shot pra me convencer. Vai, e a maravilha, até quando Deus quiser, e a maravilha, a maravilha, até quando Deus, e a maravilha. Até quando Deus quiser, amar até, amar até. Sanfoneiro. Olha que delícia. Aí você me mata, né, bicho? É, deixa eu mandar um abraço aqui, ó, a Célia Mares. Célia Mares, mãe de nosso amigo Saulo. Grande Célia, cantora. Célia que, de primeira Célia, linha. Célia que canta muito, fez uma live muito canta bacana. Canta muito também. Mesmo. Canta demais, Célia, viu? Ave Maria. Alô, Célia, um grande abraço pra Saulo você. Saulo tá vivo, Vitor? Ele tá entre nós ainda? Saulo tá ou já aqui, partiu tá aqui respondendo, inclusive, que... Célia, beijo, Célia. O pessoal falou... das músicas aí. Marcelo, pra... sente-se, Marcelo. É, Saulo Bispo também, mano, aqui, Saulo Cirleide, é, cadê, Tarcílio, Tarcísio Almeida, que beleza. Tá de cobertor, vai ser, não vi não. Todo mundo chegando junto aqui, Saulo, falando, aqui, é, que estão revezando, né, fazendo um sonzinho, cada um fazendo um pouquinho ali. Ainda bem que é tampa jogada fora. Viu? Deixa eu ver aqui quem tem mais. Eu já me perdi, foi todo aqui, Bibi. Camila Damião, forrozinho, viva pra chotear. Aí, ó. Pra chotear é terra. Neto Ferreira pedindo pra cantar. Canta, menina, que eu... É, Neto Ferreira pedindo, menina, quero te encontrar. Eu acho que aquela... Né? Menina, quero te encontrar, brincar de namorar.
Antevovido. Essa música é do Cacique do Nordeste, né? Aí a Denal Oliveira pedindo: toca Boate Azul! Ixi, Maria, vai começar a porra. Na hora que eu envenenar aqui, fodeu. Eita, pai. Não ligue, não ligue, não ligue. Isso é Marcelo Matos. Essa pessoa passando o tempo todo é Marcelo. Aí, entendeu? Para evitar mais gente aqui, Marcelo Matos está servindo também como garçom. Só que a cerveja nunca chega. Ouvido, circular, quer falar, fale que eu não ligo. Menina, quero lhe encontrar, falar no seu ouvido. Amigo particular, se quiser falar, fale que eu não ligo. Vou me perder por aí pra te encontrar. Sou teu dengo, e te fazer o dengo, deixa eu te amar. Vou me perder por aí pra te encontrar. Sou teu chamego, e me dá um beijo, deixa eu te amar. Nana, eu, meu amor. Nana, nana. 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 Eita, busca a boa da porra. É Magnão da Ilha da Samba. Olha, 150 mil pedidos para Boate Azul. É, abraço aqui a Lobisomem Bispo. Abraço, Lindson. Ainda bem que ninguém tocou. Sérgio Teixeira, aí. Toca Chão de Giz. Ainda bem que ninguém falou ainda que toca tem, ainda teve um pedido aqui para Chão no de dia, Giz. No dia que eu saí de casa também. É. Aí já conheço até quem é o dono do pedido. Espumas ao Vento. Tem mais pedido do que gente aqui, viu? Nunca vi um negócio desse. Aí, lente isso aí. Ih, Marcelo começou a soluçar. Marcelo começou a soluçar aqui agora. Marcelo, vai lá pra cima. Primeiro andar. Levanta os braços, Marcelo. Bota uma fitinha azul, vermelha na cabeça. Você. O mundo é grande, é seca aí dentro ainda. Não, deixa quieto. Bora fazer os pedidos. Quer dizer, ô Vitor, quem pediu doou? Quem pediu doou, até então assim. Pra pedir você que doou. Edilene pediu Boate Azul e Daniele também doaram. Boate Azul vai ficar... Marcelo do meu lado soluçando, foi derrubado. Maria José Araújo Lopes, toca Deslizes. Aí vai ser Biel no estanque, hein, Marcelo? Vamos fazer aqui um aqui, ó. Quando a cerveja. Som. Puxa. Garçom, olhe pelo espelho. A dama de vermelho que vai se levantar. Note que até a orquestra fica toda em festa quando ela sai para dançar. Essa dama e o culpado fui eu da separação. Hoje choro de ciúmes, ciúme até do perfume que ela deixa no salão. Garçom amigo, apague a luz. Eu não quero que ela note em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa. Hoje eu vou
embriagar-me. Quero dormir para não ver outro homem te abraçar. Rodrigues no acordeão. Meu parceirão é desde 2000 e quantos são? 2000 quase nada. 2002. Garçom amigo, apague a luz da minha mesa. Eu não quero que ela note em mim tanta tristeza. Traga mais uma garrafa, hoje eu vou embriagar-me. Pode ter certeza disso. Tu és a criatura mais linda que meus olhos já viram. Tu tens a boca mais linda que a minha boca beijou. São meus os teus lábios, os meus desejos mataram. São minhas tuas mãos, essas mãos que as minhas mãos apagaram. Sou louco por ti, eu sou, te amo. Adoro teu corpo divino e pelas mãos do destino a mim tu viestes. Tenho ciúme do sol, tenho ciúme de tudo, tenho ciúmes até da roupa que eu sei, só o sustenido do cara, o sustenido do filho. Mas ficou legal. Marcelo? Esquece. Agradecer mais uma vez a César do Bradesco, Zé Filho da ABB, Bartolomeu, meu amigo de Ilhéus, Motomania, Bicicletas, Quero Mais Supermercados, que deu duas cestas básicas. É, o grupo Arregacilhas. Nosso amigo Marquinhos Caceteiro, que eu não entendo esse sobrenome dele, mas tudo bem. Parrudão, Vitão, Igor, Saulinho, Kiko Lapada, Jangadinha. Essa galera se reuniu e juntaram, né? E doaram 72 quilos de alimentos. Valtinho, meu amigo, tio, irmão, padrinho, tudo é tudo. 10 quilos de alimentos. Alguns patrocinadores da gente, patrocinadores não, colaboradores. Vitaclin, doutora Karina Velami, Elitson Wesley, muito obrigado Wesley mais uma vez. Mil System, Ética Consultoria Assessoria. Solusion, Energia Solar, Enaldo e Val Abreu, uma dupla quase que tipo Batman Rock. Everton Luiz, deixa eu mandar um abraço para Danilo, Danilo da Churrascaria JR. Danilo, doa quanto aí, Danilo? 20 quilos de alimento, Danilo da Churrascaria JR, 20 quilos de alimento. Muito obrigado, Dan. Olha, gente, te amo, um abraço. Everton Luiz, a gente está chegando ao fim da nossa live. Oxe, aqui é 4 horas da manhã. Que fim de live aqui, que hora é essa? Temos 2 horas de live, 2 horas fechadas de live. Só falta mais 4, pronto. Aqui é Circuito Barrondina, eu esqueci, pô. Aqui eu até tinha esquecido. O que é, Viviane, tá falando aí? Viviane tá ali, quase dançando em cima da cadeira. É o quê?
Aqui, rapaz. Ah, deixa eu mandar um abraço aqui. Edilene Ferreira está pedindo a música de Fagner. Mandar registrar o apoio aqui, o abraço a Ana Pataíba, da Grupo Costa Seguros, que chega junto sempre com nós aqui, viu? Com certeza. Eu, Ana Pataíba, estou sentindo. Edinha, muito obrigado pela ajuda, pelo, na verdade, o mais importante de tudo. Pela aposta no projeto, pela aposta na ideia, né? Edinha, Neto Ferreira, Ferreirinha, o pessoal todo aí. Dona Zezé. Dona Zezé. Tá claro, aqui coisando no celular até agora. Isso. Aqui, Dona Zezé. E eu tenho aqui uns pedidos aqui que é só quem conhece vai entender. É da época da laje. Da laje. Você sabe o que é laje? Eu fiz uma fogueira no primeiro andar de uma casa. Aí só quem participou para entender isso aí. Eu fiz uma fogueira na laje do primeiro andar de uma casa. Você só está podendo falar isso depois de 10 anos, depois que o nem eu já sabe o que é isso aí. Depois e eu vou fazer crime, a música que ele quer, eu sei. Depois que o crime prescreveu, aí você está contando agora. Não prescreveu porra nenhuma. Você casou com a porra do advogado, pô. Você pode contar que você tocou fogo na laje. Marcelo, essas porras você pode contar já agora. Já que você atravessou aqui mil vezes já hoje, você pode pegar uma cerveja para mim? Para mim. Marcelo soluçou. Marcelo é o... Qual a cerveja? Garçom, pega uma cerveja. A tia Cris. Tia Cris, a melhor cerveja do planeta. Porra, olha o andar do homem, mostrando que está em plena forma física. Leve lá para Vitor Lopes. Uma para cá. Para você também. Não, para mim é só uma. Uma para cá. Abraça Cristal, Beer. Tia... Ei, Cristal. Aê, Marcelo, valeu. Oh, meu Deus aí do tá céu, ficou. Jesus, aí, não abre isso aí, não. Vai espumar tudo aí. Vai. Meu pai eterno. Cristo amado. Derrubou a porra da cerveja. Ainda bem que ele já tocou já. A cerveja veio amassada pra cá, Jesus do céu, meu Cristo. Ô, oh, meu pai. Uma hora dessa pode, né? Depois de meia-noite. Neil, dê um ok se você ainda estiver entre nós. Se você ainda estiver entre nós, dê um ok, porque eu vou fazer essa música pra você. Se já partiu para uma outra, tudo bem. Mas eu vou fazer uma música para você agora. O Saulo Bispo está aqui falando o seguinte: Marcelo não está nem um pouquinho bêbado, porque já soluçou aqui do meu lado umas 4 vezes aqui. Estou com medo aqui, daqui a pouco ele golfa. Não dá certo não, meu Jesus do céu. Agora a pergunta que não quer calar, Marcelo Matos. Uma quarentena dessa, a pessoa tem que ficar em casa. Tu sai do Morro de São Paulo, de um paraíso daquele, pra vir fazer o que caralho é aqui, Marcelo? Eu sei que Serrinha tem uma água bota boa. O microfone pra ele agora. Eu sei. Bote o microfone pra ele agora que ele vai responder. Olha só, eu sei que Serrinha tem uma água poderosa. Já viu aquela música? Eu bebi, tu bebeu, deixa ele beber. Eu bebi, ele bebeu. Daquela vez que eu passei lá em Serrinha, água gostosinha igual aquela, eu nunca vi. Já viu essa música? Pois, eu sei que a água de Serrinha é boa. Levanta defunto, levanta a porra toda. Mas você saiu do paraíso, velho. Você saiu clandestinamente da ilha. Isso. Saiu. Fugido numa balsa clandestina para chegar até aqui em Serrinha. Contratou uma balsa clandestina. É verdade. Veio sair no açude do Gravatá aqui em Serrinha, Marcelo Matos. Para fazer a live aqui. Só que ele tinha 30 Fala, dias Marcelo, lá. Fala, Marcelo, bota a sua voz aqui. 30 dias lá sem beber. E quis recuperar tudo isso aqui em 20 minutos. Isso aí fudeu. Vim fazer essa live aqui. Convidado. É um grande prazer pra mim. Muito obrigado, galera. Hein? Sim. Chama, Marcelo Matos. Ô, rapaz, eu quero dizer pra você que é um prazer receber Marcelo, porque Marcelo, eu posso falar disso, o Everton Luiz também, nós somos fãs de Marcelo desde 1900 e nada, quando a gente começou a tocar, se espelhando. Eu mesmo via Marcelo com a porra de um cabelão batendo na bunda, que eu falei, cabelo... Ó, quando eu crescer... Boate Azul. Quando eu crescer, eu quero ser que nem Marcelo. Aí, diga, pô. Boate Azul, vou ficar devendo a galera aí. É, Boate Azul vai ficar devendo. Vou ficar devendo. Você faz, Vitor? Vem. Vem fazer, não, Vitor. Não, vem. Sei não, coisa. Vai fazer no instante. Pronto. Deixa eu quieto aqui no meu canto. Tome mais uma, você vai fazer. Vitor Lopes vai fazer Boate Azul no instante. Rapaz, eu tô respeitando a quarentena. Eu tô respeitando. Quando eu chego em casa agora, por exemplo, eu tenho que ficar nu pra entrar em casa. Eu tenho que ficar nu. Eu vou fazer uma música agora pro meu amigo Neinho. Jaine Broca, rapaz. Que é da época da laje. Da laje. Se ele estiver ainda entre nós, em vida e assistindo, ele vai entender tudo. Não sei se vai ser uma coisa boa na casa dele, mas ele vai entender. A gente vai amanhecer o dia que só vai ficar com os bebos assistindo a gente, você sabe, né? Segura, senhor. É só o sino.
minha amiga senhorita. Eu nunca pude lhe dizer, você jamais me perguntou de onde venho e pra onde vou. De onde venho, não importa, pois já passou. E o que importa é saber pra onde vou. Minha amiga senhorita, o que eu tenho, mas tenho só um amigo. Traz o que é seu. O Bahia Forte aí aparecendo lá atrás. Vai, Marcelo. Numa palhoça. Nosso amigo, traz o que é ser viver correndo, demorar. Vai, nenhum, se joga doido. Bora, essa música é história. Aqui é pequeno, e se for preciso, a gente aumenta depois. Tem o violão que é pras noites de lua, tem uma varanda que é minha, é sua. Vem morar comigo, doce meiga senhorita, vem morar comigo, meiga senhorita, vem morar comigo, doce meiga senhorita. Sabe, eu vi isso aí. Cada vez você distante, mas eu gosto de você. Sabe, me dê uma cerveja aí, pô. Eu pensei que fosse fácil esquecer seu jeito frágil. Vem a vida pegar, tia Cris. E te dar sem receber, só você. Só você me ilumina, meu pequeno talismã. Como é doce de te amar toda manhã. Os momentos mais difíceis, você é o meu divã. Nosso amor não tem segredos, sabe tudo de nós dois e joga fora nossos medos. Bora! Vai, saudade, diz pra ela. Vai, saudade, vê se troca a minha solidão por ela, só pra ver o meu viver. E vai, saudade, diz, diz pra ela aparecer. Vai, saudade, ver se volta a minha solidão por ela, só pra viver. Obrigado. Chama! Chama, miséria! Mata, caralho, mata!
Peraí, eu tenho que me comportar com aquilo que eu fui contratado. Deixa eu falar melhor. É só uma, só. Mata. É cristal que tá descendo. A cristal tá descendo, viu, rapaz? A cristal tá descendo. Menino. Oxe, tia Cris é a coisa mais linda do mundo. Ai, cristal tá descendo, menino. Mata. Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta. Não me deixa mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Até no meu sorriso tão sem graça, não há nada que desfaça essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida, vida vazia? Vamos começar com uma? Tá começando agora, meu show. Dia nublado, vento gelado, noite sem luar, vida vazia. De sentimentos, noite sem sono, no abandono. Mar do Galo, causa dos jorros, minha gente. Eu não aguento. Depois que você foi embora, a solidão entrou, trancou a porta. Não me deixa mais. Já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça, não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida, vida vazia? Saudade sua. Dia nublado, vento gelado, vida vazia. Oh, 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 oh. Noite sem sono, no abandono. Eu não aguento. Clap, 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 clap. Hoje é dia de você ligar pra ex ou ligar pro ex e sofrer um bocado. Hoje é dia de você pegar o telefone e chorar um bocado nos pés do seu ex ou da sua ex. É aquele dia que você toma aquela cachaça e daqui a pouco você tá dormindo na varanda de casa com o cachorro lambendo a sua boca. Hoje é dia de você beber e amanhecer o dia lá em 10 horas da manhã. Você acorda com aquela boca com gosto de guarda-chuva, que não sabe nem de onde veio. Lucas Queiroz, dá um zoom em Lindson, a audiência sobe. Olha. É por causa da máscara, bicho. Toda vez que dá um zoom, é, já Lindson, é feio, a audiência sobe. Já com essa máscara fica mais foda. Rapaz simpático, elegante e meu sincero. Irmão, é. Meu irmão. Ih, com essa sanfona coisada. Aí, ó. Olha só. Mas eu tenho que fazer uma música aqui, eu lembrei agora. O Adi pediu uma música.
Rapaz, olha, Danilo pediu 3 músicas. Ele tem João de Barro. 3 toneladas. Danilo pediu. João de Barro. Ele já doou, ele já doou. 3 toneladas? Ele já doou 20 quilos de alimento. Ele já pediu corsário. Ele já, 20 corsário quilos. Vai ser Marcelo quando voltar. Tocou quando voltar. O corsário, ele pediu corsário, espumas ao vento. Vai ser e Marcelo. E a minha é, eu já sei qual é. Val Abreu tá 2 horas de relógio tentando falar com a gente por telefone e sempre cai. Ou não sei. Val Abreu, um abraço, Val. Chama, Val Abreu. Essa vai pro meu amigo Danilo. Então. Aí Diego Bispo apareceu, uma hora dessa, olha, rapaz. A hora que Diego Bispo vai aparecer. Manda dormir. O meu desafio é andar sozinho, esperar tempos nossos destinos, não olhar pra trás e esperar a paz que me traz. Traz nas asas um novo dia, me ensina a caminhar. Mesmo eu, sendo um menino, aprendi. Oh, meu Deus, me traz de volta essa menina, porque tudo que eu tenho é o seu amor. João de Barro, te entendo agora. Por favor, me ensina como guardar o meu amor. O meu amor. O meu Biel, quero ver se encontra baixo. Aprendi. Oh, meu Deus, me traz de volta essa menina, porque tudo que eu tenho é seu amor. João de Barro, te entendo agora. Por favor, me ensina como guardar. E aí, Dan?
meu amor. Oh, deixa eu botar um áudio aqui, parabéns, viu? Parabéns. Bota, meninos, bota, meninos, bota. Parabéns. Bota um áudio aqui, viu? Yeah, pra você. Grande, grande, grande live. Everton, obrigado. Vou dar aquela bique. Um abraço. Eu tô aqui com meu compadre também. Aí, vou abrir aí. JR, minha mulher, minha esposa, Suelen. Graças a Deus, estamos aqui ouvindo vocês. Obrigado por tudo. Vocês todos, Marcelo Matos, bêbado, monstro da música serriense e brasileira, delício. E outra coisa, você, Marcelo Matos, chegou, rapaz, pra vir abrilhantar tudo isso. Gabriel Luz, de 0 a 10, você é 11. Aí alguém verdade, viu? Verdade. Ele falou uma coisa massa. Aí alguém liga, 0 a 10 é 11 mesmo. Se você é 11 mesmo. Eu não venho nem dizer quem que tá ligando agora, porque. Não. Eu não estudo, eu perturbei som, né? Eu perturbei som. Minha mulher tá na frente. Sou mulher, bicho? Eu não posso. Não, minha mulher não liga pra mim, ela manda meus filhos. Oh, não vou nem falar essas coisas aqui, não. Não fala mesmo, não. Fala mesmo. Manda a gente nem ouviu a mensagem toda de Valber. É isso, velho. Manda só a mulher saber a hora certa de ligar, bicho. Porque assim, por exemplo, se nossa live vai até 4 da manhã, ela já liga uma. Eu não sei que hora é essa. Que hora é essa? Que hora é essa, Lins? Por favor. Ai, Deus do céu. Uai. Ah, uma hora, Vitor. Manda ela saber a hora de ligar, pô. Uma hora da manhã. Ó, Everton Luiz, 2 horas e 28 minutos de live. Quantas? 2 horas e 28 minutos. Então, hora de lá. Gabriel entrar em ação, aquela Bob Marley massa. É, claro que sim, Gabriel. Você vai fazer que nem a live de como é, Safadão? Foi 10 horas de relógio? Claro, velho. Quem é Safadão, eu vou, a gente vai bater esse recorde hoje. Vamos bater o recorde de Safadão, ó. Daniele, manda um alô pra Gabriel e Du aqui assistindo a live comigo, viu, Gabriel? Ó, oh, Gabibi, Daniele Oliveira. Esse Gabriel é ninja, viu? A Daniele Oliveira, mandando um abraço para você. Gabriel, outra coisa aqui. Diego falando, toma uma. Grandes agora, coisas, Diego. Uma hora você da manhã. Tá bêbado. Diego, você tava dormindo. Diego tava bêbado, dormindo, não sei. Aí apareceu agora pra tomar uma. Diego só bebe final de semana. Hoje, é. Diego só bebe final de semana. Amanhã é feriado, filho. Amanhã não. Já é feriado. É, aí agora tem que. Contra a vontade de Everton. Contra a vontade de Everton. Nós vamos fazer mais quantas músicas para encerrar? 50. Oi! É hoje que eu não chego em casa. Mais uma vez agradecimentos. Soluz e Energia Solar, Ética Consultoria e Assessoria, Mil System, Elite Som, Doutora Karina, Vita Clean, Cristal Cerveja, a cerveja dos encontros. Eita, tia Cris, é uma delícia. A bicha é boa, tu é doido. Ferreirinha, Valúcio e Corretora de Seguros, meu amigo Marcos, muito obrigado. Edilene Ferreira, Grupo Costa Seguros, Ana Pataíba. Ela veio aqui, viu? Ela demorou de começar, ela bateu aqui, bateu aqui. Ela bateu aqui e perguntou qual é o problema, não sei o que. Já. Pax Bahia, meu amigo Nisso. Nears, do Goiás. Obrigado por tudo. Vamos lá? Vamos fazer? Fazer qual é? Agora com você, meu irmão. Fazer. O Bob e o Bob. Thank you.
tempo o coração leva pra saber que o sinônimo de amar é sofrer. A tristeza mendigando um sorriso é como ter mulheres e milhões e ser sozinho. Na solidão de cara descansar. O sentido da vida encontrar. Ninguém pode dizer onde a felicidade está. O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os teus segredos. Sinônimo de amor é amar. O amor é feito de paixões e quando perde a razão, não sabe quem vai machucar. Quem ama nunca sente medo de contar os teus segredos. Sinônimo de amor é amar. Invocadinho. E outra coisa, ele vai fazer aquela pegadinha de Samarica. Vai, vai, não pode sair daqui sem fazer isso. Samarica. Vai. Agora sem máscara. Eu acho que eu estou gostando de você, mas você não percebe. Porque eu vejo o tempo passando e cada vez apaixonando mais, mas você não percebe. Porque invente uma história, me diz qualquer coisa, mas fala comigo. Gosto de ouvir tua voz, olhar teus olhos tão lindos. Se eu ganhasse um abraço ou um beijo no rosto, para mim era tudo, tudo que eu mais queria. Mas como sempre o amor me deixa mudo. Queria te dizer, te quero, te amo. Mas onde está você? Você quer tomar meu lugar na praça dela? Te chamo, queria te dizer. Como é? Você quer tomar meu lugar na praça dela? Não sei. Quando eu te chamo. Alguém mandou ser o que sou e o que gosta. Não sei quem sou, nem vou mudar. Bora, se aquilo que eu sempre quis, se acaso você diz que ponto um dia em ser feliz nesse palacego. Pra que chorar?
caixote com alegria. Eu escrevi seu nome na areia, o sangue que corre sai da tua veia. Veja só, você é a única que não me dá valor. Então por que será que esse valor é o que eu ainda sua? Agora passa, Marcelo, na frente. Então, melhor ter nada e luta pelo que eu quiser. Ouço forró tocando e muita gente aê. Não é hora pra chorar. Aqui, Marcelo, não precisa. Onde eu quero ir, se quiser também pode vir, escutar meu coração que bate no compasso das arrombas de paixão. E pra surdo ouvir, que esse shot faz milagre. É isso mesmo? Pra cego ver, que esse shot faz milagre acontecer. E pra surdo ouvir, pra cego ver, que esse shot faz milagre acontecer. Ei, pra surdo ouvir, tô com parma. Cego ver, fala, mano, faz milagre aí de bom menino, mas é. E aí, Victor Lopes? Eita, nós! Olha só, chegamos, vamos fazer mais quantas aí, diga aí. Até 4 da manhã. Vai compensar o atraso. Não ouvi não, seu microfone tá aí, tá ligado? 4 da manhã pra compensar o atraso. Ó, vamos fazer mais 3. Tô brincando, lógico. Vamos fazer mais 3 e a gente vai encerrar a live. Eu não sou safadão nem... É, a gente vai encerrar a live, foi muito bacana enquanto durou. Realmente a gente poderia amanhecer o dia, mas tem a vizinhança aqui, a não ser que a gente vai tocar aqui com todo mundo com fone de ouvido. Aí daqui a pouco a gente vai começar, nego vai polícia, aí ia ser bacana, até dar uma audiência boa, né? Se a polícia batesse aqui e tudo mais. Se dá pra chegar bonito. Mas foi uma live bacana, começou com atraso, tivemos um problema na internet, devido que veio lá de Salvador, né? Acabou prejudicando a rede aqui, inclusive os meninos da Mil System estão até agora ainda resolvendo as coisas, amanhã... já para poder resolver e deixar tudo ok na cidade, mas as pessoas não tiveram, não sentiram isso, a diferença, só a gente mesmo que estava fazendo a transmissão, acabou sentindo muito porque não estava conseguindo fazer a transmissão com a qualidade que a gente queria, infelizmente, mas a gente conseguiu transmitir para não deixar de fazer a live para vocês. Agradecer a todas as pessoas que doaram, a lista é muito grande, a gente arrecadou muito alimento, a gente arrecadou muita... muito alimento mesmo para poder doar para os amigos que estão precisando, não só os artistas, os parceiros, os amigos, as pessoas entenderam a ideia, se sensibilizaram com a proposta e a gente fica muito feliz com tudo isso. Primeira dama?
agradecer aos amigos que estão até agora aqui com a gente, acompanhando, a toda a galera do YouTube, toda a galera do Facebook. A gente vai estar sempre, todo mês, fazendo uma brincadeira dessa, uma live aqui, ou uma live em qualquer canto que seja, que a gente possa estar batendo papo com algum artista, a gente vai estar sempre fazendo. Foi muito bacana. Nós vamos fazer algumas músicas a mais aí, eu não sei quantas músicas a Everton vai fazer ainda. 50. O que é que vai rolar agora para poder encerrar? Biel vai botar um bob. Biel. Até mesmo porque eu tô com muito medo, preocupado com o Marcelo. Marcelo, as pessoas duvidaram de Marcelo. Marcelo tá aqui em pé ainda. Graças a Deus. Ele já passou todas as fases, ele já passou. Ele já soluçou. Ele vai fazer daqui 10 ainda. Ainda? Marcelo vai fazer Jade. Jade, Corsário. Marcelo. Só Jade. Papel machê. Quem, Marcelo? Quem tá bêbado? Você tá bêbado? Não, você tá dizendo que ninguém percebeu que você tá bêbado. Valeu, gente. A gente vai fazendo aí mais duas músicas. Daqui a pouquinho a gente vai estar encerrando a transmissão. Muito obrigado por vocês aí contribuindo bastante por essa live aí, viu? Chama que é sucesso! I wanna love you. Treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together. We share the shelter of my single bed. You share the same room. But I provide every. Is this love that I'm feeling? Is this love that I'm feeling? Yeah. I wanna know now. Oh, get to know now. So I throw my cards on your table. O coração aí, toca uma pra moer pra encerrar no pra você, no... Everton, agora é com pra moer, pra moer, pra moer. Com Everton. Toca uma pra moer aí, vai. Deixa pra encerrar, pô. Pra encerrar. Se é pra encerrar com também doendo. Não é comigo não. Eu agora também já comecei. Não é comigo não.
Eu tô contando com a lasanha de Viviane que tá ali esquentando ali. Rapaz, já fez a divulgação da lasanha, da feijoada. Viviane foi agora botar a lasanha no forno pra gente comer nesse tanto. Eita, tenha calma que só pra o forno pegar temperatura, são 10 minutos. Sim, sim. Com mais 20, pra lasanha ficar boa, 30, ou seja, meia hora de live ainda. Olha só, você, lembrando que o Boteco Alambique está fazendo delivery, certo? Final de semana de feijoada e também lasanha. Se você não quiser comer feijoada... E parmegiana. Lasanha. E também o filé parmegiana, Everton Luiz. Ah, e tem um negócio de uma lasanha fit, uma lasanha com repolho, que é uma delícia. Aí já é a low carb. Low carb. Fala o número aí, Everto, para se a pessoa quiser ligar aí. Não gaste meu álcool 70 não, rapaz. Ô, meu Jesus. É seu, é? É, rapaz. Fala aí, vai o telefone da para pegar a feijoada e a lasanha. Delivery. 99139-0705. Fala aí, Vitor. 99139-0705. É o meu. O de Viana não sei não. 99139-0705. Você liga e você pede sua feijoada final de semana. Você pede também aí a lasanha, certo? Lasanha de molho branco, lasanha de molho tradicional e também a filé parmegiana. Todas essas coisas maravilhosas e deliciosas. Como é o sotaque? Filé parmegiana. Isso. Ora, não. Falo, me, carbonare. Fala, Belo. Que passa, Belo? Olha só, Everton, qual é a música que vai machucar os corações pra gente finalizar a coisada aí? Pra gente finalizar, aí, Marisa Ferreira pediu Zé Ramalho Sinônimos. Bidu, live top, meus amigos. Matei a saudade. Olha a pegada aí. Tá começando agora o show, pô. Olha, tem até... Gustavo Lima amanheceu o dia, porque eu não posso ir para 4 da manhã. Tem até negócio de frios. Ó, queijinho. Aí. Viviane, não dê mais a ninguém, não. Pode trazer para cá agora, que essa porra que eu vou detonar aqui, com a fome da desgrama. Chama, Everton Luiz, a Butaco do Alambique, Boteco Alambique. Com a live hoje aqui, agradecendo a todos os amigos que contribuíram aqui, viu? Olha, somando aqui, viu, Everton, dá uma tonelada, viu? Uma tonelada de alimentos a gente arrecadou hoje aqui, viu? Eu ainda não contei tudo aqui. A gente pode passar disso aqui. Quando contar aqui, a gente vai conseguir botar na amanhã. Nós vamos botar nas redes sociais divulgando. Mas com certeza ultrapassamos uma tonelada de alimentos hoje aqui, viu? Olha que delícia, olha que beleza. Valeu, Serrinha, valeu, meu povo. Vitor, ajuda aí, por favor. Só toca com o Biel. Me acompanha. Toca abaixo. Não. Não, pô. Eu quero dois violões. É porque que você... Peraí que no momento eu tô com a boca cheia aqui. É o que mesmo aí que você quer? Parei tudo. Bora, Biel. Pega logo. Ele tá no final, meu amigo. Ninguém tá vendo, não. Acústico, é. Não tem nada de baixo, mano. Comigo não, bota aí, liga aí. Não é comigo não, estoura. Então fecharam lá. Som fechou, papai. Aqui tem aí, técnico, aí, pô. O cara é foda. Só é. Aqui tem técnico, só papai. É diferente. Olha, Lucas Queiroz. Se precisarem de ajuda com o freezer da Cristal. Diga que eu saí de casa. Minha mãe me disse. Filho, vem. Rapaz, tu é Naldo, é? Eita, deixa eu ver com a máscara do desenho. Ô Vitor, você tem como deixar essa estrutura aí ligada? Você pode ir embora. Olha aqui, ó, vou filmar aqui porque ele chegou aqui com essa máscara dele aqui, ó. Tá parecendo um assaltante, eu fiquei com medo aqui. Mas ele não doou nada ainda.
Do nada ainda. Fiquei com medo. Aí é só luz e energia. Só luz, parceiro também nosso aqui, ó. Chegou junto aqui, ó, com nós. Chegou, foi? Não sabe não. Feio, você é lindo. Agora, Marcelo, além de tudo mais, tá tropeçando nos cabos. É, Marcelo, tá foda. É isso. Vai. Que esse mundo inteiro é seu. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos que saí de lá. Mas ela sabe que depois que cresce o filho vira passarinho e quer voar. Eu bem queria continuar ali, mas o destino quis me contrariar. E o olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha bênção. Mãe daquele dia me falou do mundo como ele é. Parece que ela conhecia cada pedra que eu iria pôr nos pés. Sempre ao lado do meu pai, na pequena cidade ela jamais saía. Ela falou assim: meu filho, vá com Deus, que esse mundo inteiro é seu. Eu sei que ela nunca compreendeu os meus motivos que saí de lá. Mas ela sabe que depois que cresce eu me queria continuar ali. Mas o destino quis me contrariar. E olhar de minha mãe na porta eu deixei chorando a minha abençoa. Valeu, gente, até a próxima.